Un comienzo y un momento de felicidad y con por sombra nos amiga que durante la pandemia de COVID que ha hecho causado hopi mucha no tiene acceso na enseñanza na continuación de educación a pesar que nos ministerio trabajando junto con la directiva de la escuela maestro de la escuela y también algún gente obisa particular estaba haciendo un best para solo para de una forma a distancia usando internet sigue una educación enseñanza pero nos anota que tiene mucha que no tiene acceso a internet entonces inan una conversación más bonita a comenzar entre Digicel y nuestro ministerio caminda a va a traer el proyecto para solo para nang haya es cinema MyFi's nan devices nan caminda nan cas of otro caminda nan por acceso a internet para cine queda recibir edificación y
información y también, naturalmente, educación. Y ahora aquí, él abrió un programa piloto, camina nuestra base de investigación, con, trabajando junto con la directiva de la escuela y maestro, con los posibles, con el proceso de digitalizar, nos enseñanza, camina nuestra bien, con algo que llama blended education, camina botín tanto educación de en clase, como na casa of otro camino usando devices aquí den un partnership so si también nos para pe nos ministerio trabajando junto con Vel pero también con compañía nan manera Digicel parte nan di sector privado como un comunidad trabajando riba formación di nos yunan pese mi tan masha contento con iniciativa aquí y pese invitación también pa otro nan pa join pa sini junto. Por ejemplo, otros providers, internet providers, están haciendo contenido digital, crea una plataforma y acceso para nuestra enseñanza digital aquí en el Corso. Nuestro futuro potencial para servir como modelo. Nos mira digitalización como un medio para influenciar el resultado na di enseñanza. Digitalización no está en meta arriba su mes, sino en medio para mejorar la calidad de enseñanza. Entonces, de nos visión, nos traja arriba la habilidad nan di siglo XXI. De nos mucha nan camina nos que crea ciudadano nan que está funcionar local, regional y mundial. Entonces, para funcionar en todos tres niveles, la habilidad digital es sumamente importante. Si no, vamos a quedar atrás. Entonces, el programa de gobernación te indica, nos que ni un mucha queda atrás. Nós estamos mirando com um projeto piloto que também nos vai facilitar acesso na enseñança fora de casa, o que nós chamamos de fora de distância. Isso aqui é o primeiro passo, então podemos mirar em contexto de um plano um pouco mais amplo para nós poder digitalizar a enseñança. Se nós queremos, nós não temos acesso a todas as circunstâncias. Pois, aqui que nós temos, junto com a diretiva da escola, nós temos uma repartição de devices que nós temos, o que nós chamamos MiFi, de modo que nós, de forma piloto, nós podemos começar a experimentar de um período de augustus para dezembro com os devices. O que nós queremos lograr, nós queremos mirar com a casa que não tem internet, por aí, acesso na GE para meta não educativo. Pois, até a mim, pensa de muitos não comportar um dia na casa, então está-se projeto não, está-se, ou seja, certo terreno não fora de casa, para nós poder mirar como a enseñança na distância está funcionando. Netamente, para se acaso, nós põemos com um shelter in place medida, a trobe, nós também o preparar. Que esse é o contexto e nós como execução de enseñança da Miriam, esse nós vamos facilitar também. Pois, junto com a diretiva da escola e naturalmente, em contexto de plano, também nós vamos curva experimentar o que está a funcionar, para assim nós podemos ampliar gradualmente também, tique-tique, agora nosso projeto de digitalização também tem um pouco mais ampliamente introduzido. Het is natuurlijk heel mooi om te zien hoe wij de samenleving kunnen supporten met dit project. Om ook samen met de overheid hier op Curaçao, het ministerie van Education, om daar samen mee te werken om toch iets te doen voor de less fortunate in de samenleving. En zorg kunnen dragen dat mensen kunnen blijven, kinderen kunnen blijven leren en naar school gaan. We hebben specifieke content tijdens de coronatijd gemaakt in sommige andere markten om daar ook te ondersteunen en om voor kinderen ook om thuis door te kunnen gaan met studeren en leren. Dus dat zou een ander aspect zijn, dat we ook meer op het contentgebied gaan kijken. We have a deep commitment to supporting the local economy. And particularly the younger generations who've been affected like everyone by this, but in some cases more so. So first impression, very happy to see this happening and very happy to work with the government of Curaçao and the Ministry of Education to experiment and work the best practices into the education system with them. My vision for Curaçao would be obviously ensuring every home is connected.
that every person, whether just a child or an adult or a senior person, would have some development of learning on these digital skills, which are fundamental for today's society. And the same connection at home can be used for all three things. So this is, I think, one of the key important points of this as well. And a long-term future would be to have common platforms. We're going to be facing these challenges with the pandemic, possibly for quite some time. So basically to work out a system that would allow us to ensure that every child has access to education and that no child gets left behind, regardless of where they're from, or their household, or their financial background. So it's very important for us. I'd like to thank you all for joining us today here on this important collaborative agreement. We are delighted to participate in this pilot project to really assess the operational aspects of blended learning environments. The global pandemic has brought much uncertainty to our day-to-day routines. And it also impacts the ability to ensure that children can continue on a learning journey. Through this explorative initiative, Digicel will work with the Ministry of Education by providing the ability to connect 100 schools and households to the internet, but also to determine new educational working practices and to assure that all students have access to education, regardless of their location, background, or household economic situation. This will be provided at no cost, and we will run this till the end of the year. We believe it's a common responsibility to ensure that no child gets left behind, and that a younger... Yes. Very good. Nice. Get a picture close up of that one. And that every generation has equal opportunities and access to education through new technologies. We genuinely care about the success of people, particularly our younger generation. And we really look forward to working with the government of Curaçao and, of course, the educational ministry to find ways to really elevate our youth and this great nation through ICT. So thank you. Nós estamos muito contentes de estar aqui para firmar o acordo aqui de colaboração com o Digicel, fora de uma temporada que nós estávamos a enfrentar a pandemia, coronavírus, Covid-19, aqui nós sabemos que tem custo positivo também. Caminho da companhia, de maneira Digicel, a oferecer para colaborar e dar quadro aqui para prover acesso na equipe, na internet, na educação, para nos muitos não. Dia costa que nos assim a ora é pandemia e é consequência não de saque medida não que o governo será toma, que é diferença de nos comunidade para o qual está acesso na educação ao ar exponer. De sentido maneira nos há, está tem hope de nos muitos não, apesar de esforço não que diretiva não de escola não maestro não e também algum voluntário particular a assim para seguir prover enseñanza nos mucha nan nota nos tur su yunan tatin bubuvisa equipo nan y acceso na internet pa sini por continuar kunan educación y dori esei tatin un acercamiento masha bonita entre nos ministerio di enseñanza ciencia cultura y deporte pa colaborar ku parte nan di sector privado pa nos yena ebashi aki isoro verdad manera nos escucha ori para nenhum mucha não queda atrás. I think this all started. Yeah. This all started with the start of the crisis. We saw a need to assist and act, and a group of people came, like-minded people came together from the government and from Digicel, and we spurred a couple of projects into action. And one of them was, and a major concern was children getting left behind, basically. Not everyone comes from the same type of household, not everyone can afford internet, not everyone has devices, and we felt that our responsibility to try and help, and we can help, and this is really the start of that. So with this project,
we will be able to work out the best way to do that, to connect those homes, to connect those children, and further down the road to see how else we can assist and participate with the government of Curaçao.